quieres que este sea un desculo, hijo de puta? ¿Qué quieres? No, huevón. Porque puedo volver a la cara. No lo reconozco desde aquí. Parecen de los nuestros. Aquella base. De Montauk já era. Que chingon! Sem aquele equipamento e os novos recrutas, o Santa Blanca vai ficar sem força. Bowman, achamos seu pacote. Eu tô com o cartão de acesso. A unidade sequestrou um engenheiro de alto escalão da Skeltech. Como pode imaginar, ele sabe de alguns segredos industriais americanos que devem continuar em sigilo. Estão mantendo ele num complexo de pesquisa subterrâneo e esse cartão deve abrir a porta de segurança. Confira a localização do complexo no mapa. Preciso que você e sua equipe encontrem e extraiam ele. Acha que conseguem fazer isso? Só uma extração? Pode deixar. Não é tão simples assim. Me liga quando estiverem com um engenheiro. Câmbio e desligo. Nomad, tenho uma coisa pra você. Enviei um pacote e tô mandando as coordenadas agora. Quando chegar lá, me liga. Daí eu explico tudo. Parece que um engenheiro da Skeltech se perdeu no caminho de casa e a unidade pegou ele. Vamos salvar esse cara antes que ele revele segredos tecnológicos. Skeltech? A empresa de tecnologia fundada pelo Jace Skell? Quem é esse? Só uma das pessoas mais inteligentes e ricas do mundo. A Skeltech deve ter feito metade das coisas que a gente usa. Se ele é tão inteligente e rico, por que precisa da nossa ajuda? Que merda! Só fica feliz por ele não ter colocado robôs no nosso lugar. Yeah, man.
deve ser por aqui. Que porra é essa? Enorme. Estão vendo algum guarda? Não. Isso não é nada bom. Fiquem de olhos abertos. Vamos deixar um marcador para os rebeldes pegarem esses suprimentos depois. Aí dentro, então cuidado ao atirar. Alguém já passou por aqui. Fiquem de olhos abertos. Parece que a gente deu sorte. Os cientistas ainda estão vivos, só desacordados. Os soldados da unidade é que foram mortos. Então o nosso cara deve estar vivo. Nossa, como é que a gente vai achar ele no meio dessa bagunça? Procurando, imbecil.
Enviando drone. Olhem essa merda. Balas de alto calibre. Esses caras não estão de brincadeira. Acho que temos companhia. Silêncio. Nômade. Porra. Walker, o que você tá fazendo aqui? A Boba não falou que você viria. É que nossa intermediária Megera não sabe que eu tô aqui. Passeando? Caçada. Ela tá caçando o quê? Um engenheiro de alto escalão da Skelltech. Daniel Rodrigues Arellano. Esse cara tem acesso à tecnologia que o nosso governo não deseja compartilhar. Mas o Daniel anda passando muito tempo na Bolívia. Ele provavelmente não está aqui para conhecer a cultura. Ele anda vendendo esses segredos para a unidade. Eu estou aqui para ter uma conversinha com ele. A missão que a Bowman passou era resgatar ele da unidade. Eu poderia passar o dia todo inventando abobrinhas, mas a Bowman é meu verdadeiro alvo. Mesmo sabendo o que ele anda fazendo, ela tá protegendo esse bosta. O que ele fez pra eles? Ele é o informante na unidade. Devem ser segredos bem sérios pra você tá improvisando. Devem ser. Merda, eles estão aqui. Acorda ele. Quê? Tati, se quiser sobreviver, me segue e faz o que eu mandar. Agora anda logo. Parece que o Walker deixou um presente pra gente. Hora de trabalhar. Puta madre! Quem são esses caras? Se quer continuar vivo pra descobrir, fica de cabeça baixa. Deus meu! Não aguento. O que diabos tá fazendo? Proteja-se! Inimigo abatido. Tirar
Um de vocês ajude o soldado. Aguenta aí, eu tô a caminho. Alvo morto. Valeu. Alvo abatido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Disparar. Entendido. Perto da caixa de comida. Muito bem. A gente podia fazer isso mais vezes. Na próxima eu trago um fuzil de calibre mais alto. Eu vou trazer mais granadas. Homem ferido. Ei, ferido. Granada. Pega, homem ferido. Homem ferido. Homem ferido. Atenção, presença de hostis. Temos um suporte deles. Abrir fogo. Entendido. Inimigo abatido. Os rebeldes estão trocando fogo. Tiros. Pronto. O que você quer fazer? Fogo, pode fogo. Deixar. Merda! Nos bloquearam! Peguem esse engenheiro e tirem ele daqui. Só não se esqueçam do que eu falei. Ai, eu odeio pra minha vida. E pra onde você vai? Vou segurar eles. Vocês ficam me devendo uma. Tem certeza? Eles são muitos e eu não gosto de ficar devendo. Atirador, abaixa, porra! Atacando! Perto do container. Tá ruim pra você esse container? Levanta daí, cara. Uma luta pra trás. Isso não tá no meu currículo. Termina a porra da missão.
distrai o Daniel, eu entro em contato. Estão prontos? Fogo! Entendido. Segura aí, eu dirijo. Mercado, Jarbas. Bom, mano, tamo com o pacote. Onde a gente entrega? Muito bom. Espero que não tenha dado trabalho. Peraí. Bowman? Karen Bowman? Conhece esse cara? Levem ele pro abrigo. Vou transferir as coordenadas pra vocês. Vamos procurar por informações? Buenas. É aqui que termina, amigo. Se cuida e fica longe de encrenca. Bowman, aqui é o Nomad. O pacote foi entregue. Excelente. Deixem ele no abrigo. Daqui pra frente é comigo. Pilotar. Afaste-se, aquele alvo pode ver você. Vamos nessa. E então, vamos retomar a nossa programação normal de libertar o povo da Bolívia da tirania do cartel Santa Blanca? Tô pronto pra meter chumbo. Ainda não. Tenho um pressentimento sobre a Bowman e esse engenheiro. Vamos nessa.
casa antes que vejam você. A gente vai ouvir ou não vai? Nomad, usa o seu drone. Eu não quero nada disso. Então, vamos retomar a nossa programação normal de libertar o povo da Bolívia da tirania do cartel Santa Blanca? Tô pronto pra meter chumbo. Ainda não. Tenho um pressentimento sobre a Bowman e esse engenheiro. Vamos nessa. Atenção, hostis na área. Eles vão ver você. Volte daí. Granada. Agora eles acordaram. Estão atacando. Então, vamos retomar a nossa programação normal de libertar o povo da Bolívia da tirania do cartel Santa Blanca? Tô pronto pra meter chumbo. Ainda não. Tenho um pressentimento sobre a Bowman e esse engenheiro. Vamos nessa. Temos alvos, estão perto demais. Pássaro da unidade chegando. Se abaixem. Do
drone tá no ar. Carinha, eu tô bem. Tô bem. Eu fui resgatado por... Olha, não importa. Alguém vai me levar pro aeroporto e vai me tirar daqui logo. Fala pros ninhos que papá tá bem. Logo, a gente vai estar em Auroa. Você tem certeza disso? Uma ilha no meio do nada? Depois de tudo isso? Tem certeza de que morar numa ilha que é do seu chefe? Claro que sim, carinha. O Jay Skell e a Skelltech pensaram em tudo. Vai ser perfeita, você vai ver. Tenho que ir. Te ligo assim que puder. Te amo, meu amor. Desde quando Jace Skell é o dono de Auroa? Tu não acompanha o noticiário? Peraí, ele tá ligando de novo. Avistei um alvo. Tem muita gente ao redor dele. Sou eu. Tô no abrigo. Temos que nos encontrar. Tem um lugar, uma fazenda. Eu vou te enviar as coordenadas. Vai rápido pra lá. E não deixa ninguém te seguir. Ele tava falando com a Boma. O que que a CIA quer com a Skelltech na Bolívia? Não sei. Mas vale a pena investigar. Essa merda parece que tá fora da nossa alçada, Nomad. Eu sei, mas o Walker me fez pensar que a gente não pode deixar passar. Walker, aqui é o Nomad. A gente acabou ouvindo uma conversa entre a Boma e o engenheiro. Eles vão se encontrar pessoalmente na fazenda. Sozinhos, sem segurança. Eu avisei pra não confiar nela. Não quero acusar ninguém. Quero ver do que se trata esse encontro. Antes de ir, deixa eu te mostrar uma coisa. Eu tô mandando as coordenadas de um aeroporto onde a gente pode se encontrar.